Fala galera, Rossor aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando de Espinossauro Macho. Aqui do meu lado já tem um Tiranossauro Rex, provavelmente ele vai querer lutar comigo, então agora que eu já estou recuperadinho com a minha estamina, que eu estava cansado, eu já vou poder me defender. Eu estou aqui com o Ninho também, mas esse Ninho não é meu, então eu sou um pai adotivo aqui, estou adotando este Ninho para mim. Cuidar dele, vai que nasce algum, né? Já tem um ovinho ali, aliás. Eita, o cara me ameaçou aqui, já vou ameaçar de volta. Eu não sei se aquele ninho ali é dele, mas eu acho que não. Deixa eu ameaçar aqui de novo, porque ele me ameaçou. Ih, rapá. Tá vindo atrás. Ih, rapá, entra pra água. Caraca, só porque vocês estão entre dois T-Rex... Tô se achando, né? Certamente que sim. Ah, não. Caraca, velho. Os caras me expulsaram do meu ninho. Deixa eu voltar aqui. Eu vou atravessar pra... cá, ó. E aí depois eu volto ali, não tem problema. Chegou outro tiranossauro. Tem muito tiranossauro por aqui. Só que um Xantunga. Calma aí, Xantungão. Não quero treta nem nada contigo. O meu problema é aqueles tiranossauros sex. Olha lá, ele roubou o ninho pra ele agora. Roubou o meu ninho. Que nem era meu, aliás, né? Eu que roubei de alguém, provavelmente. Ladrão! Deixa eu deitar aqui. Pronto. Tô tranquilo. Agora eu vou recuperar um pouquinho. E aí depois a gente já vai pra cima. Eu tenho que ficar aqui de olho em volta. Porque, né? Vai que chega... Eita, um espinossauro! Outro! Eu espero que seja fêmea. Porque se for um espinossauro macho, vai dar problema. Ih, rapaz, olha aqui os tiranossauros se aproximando. Falei? Tem que estar com os olhos bem atentos. Ah, não, ele vai querer. Oh, oh, oh. Mandou ali um F pra... Nananana. Nem vem com essa. Vai pra lá. Vou ameaçar, sai daqui. Tô ameaçando já. Vai pra lá. Não quero amizade contigo. Não confio nesses tiranossauros. Vou ficar aqui na minha. Dentro do meu território. Eu quero pegar aquele lá, ó. Meu problema não é contigo. Ali, ó, o espinossauro. É fêmea. Acredito que seja, na verdade. Não consigo ver direito. Aí, ó. E aí? É fêmea. Aê! Ah, é, agora sim, ó. Vai encarar? Dois contra dois, ó. Caraca, encontrei aqui uma família. Formei uma família. Beleza. Vamos lá. Agora que eu tô com esse espinossauro fêmea, que a gente deu muita sorte de conseguir encontrar. Eita. Vai pra lá, ó. O cara tá ameaçando a gente, velho. Isso aí, ameaça também. Ah, não. Esse Tiranossauro Rex tá... tá querendo. Não, atacou a fêmea. Deixa eu pegar. Não, aí. Peraí. Aí. Bora. Aí, vou colar nele. Tá mordendo? Tô mordendo. Nossa, me acertou. Caraca, ela me acertou, velho. Não tem problema. Deixa eu só mirar ali, calma. Só foi uma mordidinha de nada. Sai daí, fêmea. Tô olhando em volta pra ver se eu não vou... Mordi. Pronto. Consegui acertar ele mais uma. Eu não posso ir pra cima assim do nada. Porque... sai daí, fêmea. Ah, não. Agora. Toma. Mordi. Beleza. Calma. Só tem que pegar um ângulo muito bom. Eu só não posso ir pra cima assim aleatoriamente porque... eu posso acabar acertando a fêmea. Eita, travou. Nossa, travou bem na hora. Vai pra lá. Aí, consegui eliminar. Ih, não. A gente perdeu a fêmea. No, God! No, God, please, no! No! Nossa, eu não pude fazer nada. Eu não podia ir pra cima porque eu podia acertar a fêmea, já que ela tava muito colada com o Tiranossauro Rex. Ah, galera. Nossa, perdemos a fêmea. A gente encontrou ela agora e já perdemos ela. Numa batalha sangrenta contra o Tiranossauro. Eu só tomei um dano, na verdade foi bem por vacilo mesmo. Eu acabei tomando uma mordida dela.
E aquela hora que o T-Rex veio de frente, ele acabou não me acertando uma mordida, então tava de boa. Na verdade, ele me acertou uma, depois que eu passei por ele. Mas bom, agora a gente tá tranquilo aqui. Infelizmente, claro, a gente perdeu a fêmea, que a gente recém agora a gente tinha encontrado. Mas pelo menos o Tiranossauro Rex já foi derrotado, a gente vingou ela. Caraca, galera, que triste, sério. Lá tá aquele meliante ainda do Tiranossauro que roubou o meu ninho. Tem alguns Utas também por aí, Austroraptors. Tem um Shunt andando pra lá e pra cá, perdidaço. Acho que ele tá procurando a família dele. Enquanto isso, eu vou ficar aqui do lado, né? O sangramento já passou. Claro, né? Porque o sangramento de espinossauro é bem de leve mesmo. Deixa eu tomar água agora. Isso aqui tá descendo ali um pouquinho. Eu tô ferindo um pouco. Eu tô um pouco ferido, na verdade. A batalha foi de boa. Pelo menos pra mim, né? E quase 100% aí. Pronto, 100%. Agora a gente se alimenta. Pelo menos temos duas carcaças. Ai, que horror, né? Ficar pensando nisso. Pelo menos temos a carcaça aqui do Tiranossauro. Vamos lá. Vou comer. Eita, eita! Olha aqui! Olha isso! Olha isso! Uma fêmea e um filhotinho! Caraca! Ah, não, galera. Sério, a gente tá dando muita sorte. Agora tem um filhotinho. Ah, eu vou ficar junto com eles. Eles estavam sem pai. Olha isso. Sem um pai. Vamos seguir, vamos seguir. Não deu boa. Vamos cuidar desse filhote. Caraca, velho. Vou adotar, né? Adotar essa família pra mim. Vamos lá. Você tá do lado aqui. Aí, ó. Pronto. Olha que bonitinho, galera. Ah, sério. Estamos com uma fêmea e um filhote. Cara, que só... Opa. Tiranossauro Rex ali. Ela também lutou, porque vocês podem ver que ela tá bem machucada. Será que provavelmente ela lutou contra outro tiranossauro e o macho do grupo dela, da família dela, acabou sendo derrotado, sei lá? Pode ser, né? Olha aquele no meio de nós, ó. Família Espinossauro... Opa! Opa! Vai pra lá. Vai pra lá. Que agora eu vou ir pra cima sem dó nem piedade. Ih, rapá. Estou muito perto. São dois tiranossauros. Se um já deu problema, imagina dois. Olá, família de Shunt. Eu falei que eles estavam procurando. Olá. Ah, não. É Parasauro e Shunt. Errei. O tiranossauro olhando pra cima. Parece que vai chover. Isso que ele tá olhando? Acredito que sim. E aí, Tiranossauro? Vai fazer o quê? Vai pra lá, bro. Se quiser, ó. A gente luta, mas... Tô tranquilo aqui. Vou ameaçar. Vai pra lá. Aí, ó. Eu tive coragem também, né? Porque tem dois Tiranossauros ali. Pronto. Mas pelo que parece, eles estão de boa. A fêmea também tá olhando, o filhote também. E aí? Qual é que é? Ah, mas pelo... É, pelo que parece, eles estão de boa, então. Vamos voltar aqui. Pronto. Tô tranquilo. Aí estamos nós agora, contemplando essa imensidão. Cara, tem muito tiranossauro, sério. Tem muito tiranossauro. Muito mesmo. Aqui é o paraíso dos T-Rex. Ih, rapaz, sai pra lá. Sai pra lá. Sai pra lá. Esse tiranossauro, sério, sério. Estou com algum problema, não é possível. Eu não quero atacar eles também porque eu tô machucado. E a minha fêmea também, então vai ser difícil a gente defender o filhote. Mas claro, eu vou dar minha vida se for necessário. Cadê o olho neles aqui por enquanto? Ih, rapaz, chegou um espino. Eita, outro espino. E mais um tiranossauro também. Será que é o marido dela? E agora? Ih, rapaz. E agora? Eu tava cuidando do filhote aqui pra eu ser substituído. E mandaram amizade um pro outro. Nossa, galera, eu fui traído, sério. Chegou
O pai. Será que esse é o pai verdadeiro? Nossa. Tá bom, já entendi. Já entendi. Vou sair aqui. E galera, agora eu estou sozinho. Vocês tiraram os Rex em volta também. Vou deixar eles com a família real, né? O pai real deles. Ai, galera. É muito triste, mas... A gente vai ter que ir. Eu vou voltar, né, pro meu ninho, aliás. Aqui, ó. Enquanto isso, eles estão lá. Curtindo a vida. Um com o outro. Ai, galera, sério. Muito triste. E eu voltei aqui pro meu ninho, que eu havia sido expulsado pelo T-Rex, os dois T-Rex. E agora eu voltei à origem. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. E também não esqueça de principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu, muito obrigado, até mais e tchau! Fui! We'll be right back.